Eu chamo Éricas, sou professor de matemática da escola, tá? Todo mundo já deve me conhecer, né? Então, vamos lá. Pessoal, acabei esquecendo de colocar aqui a numeração da turma, tá? Mas essa aula, como você já deve saber, pela agenda, né, e tudo mais, é para a turma do sétimo ano, tá? Então, sétimo ano, manhã ou tarde, essa aula aqui é para você, tá? Acabei esquecendo de colocar aqui o turno, a numeração da turma, mas sétimo ano, tá? Não vai influenciar muita coisa, não. Pessoal, na aula passada eu fiz uma live, tá? E nós vimos a introdução, tá? Eu falei praticamente quase tudo, né? Sobre inequação, tudo que você precisa saber para o sétimo ano, né? Ninguém nunca sabe tudo ou fala tudo, né? Então vocês puderam perceber na nossa aula ao vivo que é bem tranquilo, tá? Então se você conseguiu compreender de forma eficaz mesmo, né? O conteúdo de equação, né? A parte de inequação ficou bem tranquilo, tá? Basicamente é o quê? É uma equação, entre aspas, com um sinal de desigualdade, tá? Essa é a diferença básica para... Eu vou pular o slide para a gente poder rabiscar aqui na parte branca. Então, essa é a diferença básica para uma equação, onde a diferença básica é entre equação e inequação, tá? A equação, por exemplo, ela é o quê? Ela é uma expressão algébrica, né? Por exemplo, 2x menos 18, que nem está aqui. Representada por um sinal de igualdade, né? Onde o sinal de igualdade vai dividir dois membros, o primeiro e o segundo, onde o primeiro ele é igual ao segundo. E a diferença para uma inequação é que não vai existir esse sinal de igualdade, vai ser um sinal de desigualdade. Eu estou revisando um pouquinho, tá? Professor, o que é um sinal de desigualdade? Oxe, qualquer sinal que não seja igual. Ou seja, um sinal de diferente é um sinal de desigualdade. Um sinal de maior que é um sinal de desigualdade. Um sinal de menor que é um sinal de desigualdade. Um sinal de maior ou igual, um sinal de menor ou igual. Então, tudo isso daqui são sinais de desigualdade, tá? Então, essa é a diferença fundamental, né? E outra situação que nós vimos na live é, quando você resolve uma equação, você obtém o valor do x, né? X é tanto. Então, por exemplo, x é igual a 8, né? Então, o x, ele, por obrigação, ele vai medir 8, né? Ele vai ter esse valor 8. Já em uma inequação, não. Por exemplo, quando eu digo que x eu resolvo e dá maior do que 10. Então, significa dizer que o x não vale 10. O x, ele vale qualquer número que seja maior que 10, tá? Então, você vai ter aí uma alteração, tá? Você vai ter um valor aí variável, ou seja, o 11, o 12, o 13, o 14... Qualquer um desses valores ele vai satisfazer a minha inequação, tá? Então, pessoal, para a aula de hoje eu trouxe aqui, como vocês puderam já observar, eu trouxe aqui algumas questões para a gente poder praticar, tá? Bem simples. A maneira de resolver uma inequação, lembrando que é absolutamente igual à maneira de resolver uma equação. Isola a variável, passa para o outro lado, inverte os sinais, da mesma forma. A única diferença é, se por exemplo, né, você tem um caso onde desse lado deu negativo, que você precisa multiplicar por menos 1, né, lembra disso? Então você vai continuar efetuando esse procedimento. Só que a diferença é, quando você precisa fazer isso, o sinal de maior que, ele vai ter que inverter de lado. Ele vai virar para cá, tá? Isso vale também se for maior que. Você tem que inverter o sinal. Você só não precisa inverter se for um sinal diferente. Aí nesse caso não precisa, tá? Mas essa é a única diferença. Então vamos lá. Quais são os resultados naturais da inequação? Lembrando que na inequação você não encontra um resultado, você encontra os resultados, né? Você deixa a chave em aberto aí. Por exemplo, quando o x é maior que 10, então pode ser o 11, pode ser o 12, 13, qualquer valor que seja maior que 10. Vamos lá, parar de falar, né? Falando um pouco rápido, não, eu acho hoje. O primeiro passo, eu vou trazer esse 4x para o primeiro membro, né? Para esse lado aqui. Então vai ficar 2x, 4x veio para cá, ficou menos 4x igual a menos 38, menos 18 vai para o outro lado, fica mais 18, né? Então vai ficar 2x menos 4x, repete sinal do maior e subtrai, então isso aqui vai dar menos 2x igual. Menos 38 mais 18, sinal diferente, repete sinal do maior e subtrai. 38 menos 18 vai dar 20, tá? Menos 20. Ó, chegou o momento onde a variável está negativa, então você vai multiplicar por menos 1. Ou seja, você vai inverter os sinais. Então esse sinal. Ih, caramba! Caramba, caramba, caramba. Agora que eu percebi, galera, ó, é o hábito. Isso acontece bastante comigo. É o hábito de botar o sinal de igualdade, né? É o sinal de maior, tá? Então, maior que. Então, não, cuidado para não confundir que nem eu, tá? Você só vai repetir o mesmo sinal, tá? Então, multiplicando com menos 1,
esse valor vai ficar positivo, ou seja, 2x. E esse sinal ele vai ter que inverter, ó. Lembra que eu acabei de falar? Então vai ficar menor, tá? E esse sinal vai ficar positivo. Então, passo 2 dividindo, então vai ficar x menor do que 20 dividido por 2. Então, x é menor do que 10. Beleza? Então, esse é o valor de x. Se eu perguntasse quem é o conjunto solução? Oxe, 9, 8, 7, 6 e assim vai infinitamente. Todos os números que são menores que 10 vai satisfazer a inequação. Ok? Vamos lá. Próximo. Um engenheiro, ao realizar seus cálculos para o seu projeto de construção, obtém uma desigualdade. Então, ele precisa obter qual o intervalo que satisfaz essa desigualdade para completar o seu projeto. Ajude a obter essa solução. A inequação obtida foi a seguinte. Está aí a inequação, né? 4x menos 20 é maior do que 12. Então, resolva essa inequação. Tá? Então, vamos lá. Primeiro, eu passo menos 20 para o outro lado, né? Então, vai ficar 4x maior... Ó, olha o sinal. Maior do que 12. Do mesmo jeito, pessoal. Mais 20. Tá? Resolvendo aqui, vai ficar 4x maior do que 32. Passo 4 dividindo. X é maior do que 32 dividido por 4. Então, x é maior do que 8. Né? 32 dividido por 4 vai dar 8. Acabou. Professor, o senhor tem que inverter isso aqui. Não, pessoal. Só inverte se você precisar multiplicar por menos 1. E lembrando que isso aqui é raro, tá? Isso aqui acontecer. É tanto que no início das aulas de equação, eu trouxe vários exemplos que você não precisava. Só no finalzinho que eu expliquei isso, tá? Então, só se precisar multiplicar por menos 1, que você vai inverter esse sinal aqui, tá? Se você não multiplicar por menos 1, você não vai inverter. Beleza? Ok. A próxima. Só isso, tá? Essa questão, pessoal, é uma questão de entender, tá? Eu trouxe porque tem uma fraçãozinha pra gente ver como é que a gente faz com fração, beleza? Então, essa questão, eu não lembro qual a numeração dela, tá? Não vou lembrar, mas ela tá no TD de vocês. Acho que é o TD12, tá? Acho que tá no TD12. Se for 12, é 11, mas eu acho que é o 12. Acho que foi o último TD. Vamos lá. Se x é uma solução da inequação, tá aqui. Então, qual é o valor de x, né? Vamos resolver essa inequação. Vai ficar assim, ó. X, ó... 2x, ele tem que vir para cá, né? Então, vai ficar menos 2x maior ou igual. Aí, 1 meio já está lá. E esse menos 3 meios vai para o outro lado. Então, vai ter que inverter. Vai ficar mais 3 meios. Resolvendo essa equação, ó. X menos 2x. Lembrando que isso aqui é 1 na frente, né? Repete o sinal do maior, que é negativo, e subtrai. 2x menos 1 vai dar x, né? X. Beleza. Essa aqui, menos x, maior ou igual, repete. Agora, soma essa fração. Pessoal, se o seu problema é somar isso aqui, revisa. Conselho, tá? Conselho de amigo. Entra na playlist do sexto ano e assiste às aulas de fração. Eles acabaram de ver esse assunto. Então, se você tem dificuldade de somar 1/2 com 3/3, assiste às aulas do sexto ano. Sem assim, pessoal, sem nenhum problema, tá? Isso acontece mesmo, a gente esquece, é natural. Tá? Então, assiste lá as aulas para você relembrar. Uma aula você já consegue lembrar bem direitinho, né? Mas vamos lá. Você tem aqui uma adição, tá? Não parece, mas esse não é um sinal de adição. De fração com denominadores iguais. Esse caso aqui é o caso mais fácil de todos. Então, como é que eu somo 1/2 com 3/3? Tá vendo que é o mesmo denominador? Você repete e soma só o de cima. 1 mais 3, 4. Agora, você percebe que isso aqui dá para dividir. 4 dividido por 2 vai dar 2. Então, vai ficar menos x maior do que 2. Professor, ficou negativo. Eita, foi mesmo, ó, Joãozinho. E agora faz o quê? Multiplica por menos 1. Então, esse que está negativo vai ficar positivo. E o sinal vai inverter de lado. E esse que é positivo fica negativo. Pode isso? Lembrando que pode. O que não pode ficar negativo é esse lado. Esse aqui pode, tá? E não é que quando você multiplica por menos 1 que vai ficar tudo positivo. Não, vai inverter o sinal. O que estava menos fica mais, e o que estava mais fica menos, tá? Então, a gente observa que o item correto é x menor ou igual a menos 2. Então, seria o item B, não é isso? Aí, pessoal, acabei de observar que tem dois itens corretos, né? Tem dois itens iguais aqui, tá? Tem dois itens iguais aqui, ó. Eu acho que aqui não era para ter o negativo. Tem dois itens iguais, não tem problema não, tá? Então, seria x menor do que menos 2. Menor ou igual a menos 2, tá? Pessoal, então...
por hoje é só, beleza? Então, vocês viram aí que é praticamente a mesma coisa que a equação, né? Como se resolver, tá? Como se resolve é idêntico à equação, beleza? Então, é isso. Valeu, até a próxima.